Oi! Oi, gente! Vou fazer esse vídeo pra vocês Oi, agora. gente, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai fazer um vídeo sobre ranger nos dentes quando eu tô dormindo. Esses dias eu percebi... Mas é assim, ó, eu já sei, ó. Não é assim que você faz, filha. Eu vou filmar um dia pra você ver. Esses dias eu percebi... antes eu percebi que ela tava rangendo os dentes algumas vezes à noite. Aí eu fui, pesquisei e vi que era uma coisa normal, que toda criança fazia, que era fase, que ia passar. Aí tá bom, fiquei tranquila. Aí depois passou acho que uns meses, e aí eu percebi uma noite que ela rangeu muitos dentes, sabe? Tava rangendo seguidos, muitas vezes mesmo. Aí eu fiquei, nossa, fiquei meio apavorada. Aí eu fui lá no Google de novo e dei um Google. E aí eu vi que, assim, muitos cientistas ainda não sabem por que as crianças rangem os dentes à noite. Mas, assim, eles acreditam que seja ou por problema emocional, né? Criança que precisa de atenção, de alguma coisa, ou a personalidade da criança. E assim, não põe a língua pra fora não, Sara. A Sara, eu não trabalho fora, eu fico o dia todo comigo, eu brinco com ela, a gente faz atividades, né, Sara? Faz vídeo fazendo massinha, tudo que ela gosta. Filha, não põe a língua pra fora, a mamãe já falou. Ô Sara, você não vai fazer mais o vídeo. Então, assim, problema emocional difícil de ser, né? E tem o Davi, eu dou bastante atenção pra ela mesmo com o Davi e tal. Só que assim, também tava falando na pesquisa que na hora que você for colocar a criança pra dormir, você tem que preparar um ambiente tranquilo, né? A luz tem que estar apagada, sem televisão ligada, essas coisas. E aí, nesse dia, ela tava dormindo na sala e a televisão tava ligada, eu fiquei lá assistindo e tal, e aí, por isso que eu percebi que ela tava rangendo muitos dentes. Aí, no outro dia, já não fiz isso e percebi, assim, que ela rangeu os dentes ainda assim, mas bem menos, muito menos. E, assim, pode ser da personalidade dela, porque ela... Para, não é pra você fazer assim. Ó, ela é uma criança muito ansiosa. Eu tô Ela não para quieta. rangendo os dentes, ó. Não é assim que range. Ó, você tá atrapalhando a mamãe fazer o vídeo. É assim que range, sim. É assim do hoje. Ela não sabe lidar com a raiva. Não. Ela não sabe lidar sob pressão. É tipo assim, umas coisas. E é crianças assim que rangem os dentes, entendeu? Então a gente tem que fazer atividade, alguma coisa pra ela aprender a lidar com isso. Olha, tá super ansiosa. Se bem que tá na hora dela dormir, ó. E para de ficar boba, Sara. Assim não dá. Botão ligar. Então eu também tava vendo que tem muitas crianças rangem os dentes à noite e tal. E aí eu decidi fazer esse vídeo pra compartilhar com vocês o que tá acontecendo aqui em casa. E também queria que vocês comentassem, né? Mas pra gente poder ajudar. Que eu tava fazendo bem. Aí, pra gente poder, né, tentar ver isso. Por que as crianças rangem os dentes, que é uma coisa que resulta até em bruxismo, Não, que papai, fala o nome da assim, doença. não. A mamãe vai fazer. Aí, porque também acaba atrapalhando na arcada dentária, um monte de coisa que prejudica, né, na estrutura dessa parte da musculatura óssea do dente, né? Então é isso, comentem aqui pra mim se tá acontecendo com vocês em casa também, como que são suas crianças, o que vocês estão percebendo, pra gente, né, ver se melhorou, se sua criança também acontecia isso e depois parou. Porque, nossa, eu tô muito assim, sempre dei muita atenção. Sim, ó, faz e aí agora aconteceu bem isso. devagarzinho assim, ó. Tá bom, a mamãe vai fazer. Então vamos dar tchau pra todo mundo. Tchau! Gente, é isso. Conto com vocês. Espero ter ajudado contando a minha história também, compartilhado com vocês. E é isso. Um grande beijo. Se gostou do vídeo, dá um joinha aqui pra gente, pra ajudar. Mamãe, agora é o vídeo da mansinha caseira. E ela gosta de fazer vídeo, ó. Tá bom, a gente vai fazer depois um vídeo da mansinha caseira, tá bom? Agora eu acho. Ó, não pode, tem que saber esperar. Eu quero... Ansiosa. Mamãe, mas É isso aí, gente. quero... Tchau, tchau. Mas eu quero o vídeo da mansinha caseira agora, hein? Que isso? Quietinha, filha. Ó, agora a gente vai dormir, a gente tem que colocar... O que você gosta de fazer pra dormir? Conta pras pessoas. Ler histórias.
E colocar musiquinha, né? Você coloca a musiquinha bem calminha pra dormir? Sim. Mas agora eu quero fazer Espera. a você, quer ver? Tá bom então, tá bom então. Tchau, gente. Tchau.